vento. Venta e inventa mil maneiras de ventar. Venta fraco, venta forte, venta gostoso, feito um beijo antes de dormir. Então, 2. Responda. Letra A. Qual som mais se repete no poema? O V ou o F? Responda. Letra B. Na sua opinião, o que a repetição desse som faz lembrar? 3. Copie do poema as palavras que têm as letras com o som do F e com o som do V. Escreva nos quadrinhos o número de letra das palavras a seguir. Depois, encontre e circule os nomes das figuras nas palavras e escreva. Fivela. Tem quantas letras? 6 letras. Dentro da palavra fivela, nós encontramos a palavra vela e assim sucessivamente. Questão 5. Sublinhe o nome das figuras: vaqueiro, farinha e fila. Pinte de cor clarinha as letras que mudam cada par de palavra: vaqueiro, faqueiro, varinha, farinha, fila e vila. Complete as frases com as palavras que você não sublinhou. Letra A. O traço. Novo é muito bonita. Qual foi a palavra que você não sublinhou? Vaqueiro ou faqueiro? Faqueiro. Então você vai colocar: o faqueiro novo é muito bonito. Letra B. A fada tem uma varinha de condão. A praça da vila está toda enfeitada. Então, terminando a atividade, capricha em me mandar as fotos, beleza?